In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, irmãos e irmãs, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora do Rosário nos convida à oração, os mistérios gozosos que vamos meditar, levam-nos a contemplar Deus que se faz homem para a salvação de todos nós. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas, e guardemos a sua palavra no nosso coração. Estão nesta assembleia grupos das seguintes proveniências, grupos inscritos. De Canadá, um grupo de Filipinas, de Irlanda, da Itália e dois grupos da Polônia. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep His word in our heart. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. Drodzy pielgrzymi z Polski, witam was tu, gdzie Pani Różańcowa zaprasza nas do modlitwy. W tajemnicach radosnych Różańca Świętego rozważamy Boga, który dla zbawienia ludzi stał się człowiekiem. Wraz z Maryją przyjmujmy Go w naszym sercu i zachowujmy w sercu Słowo Boże. Vamos agora acender as velas do Círio Pascal, que representa a luz de Cristo no nosso meio. Com essa luz, queremos iluminar as nossas vidas. Com essa luz, queremos iluminar as trevas do pecado. Com essa luz, queremos caminhar em direção de Deus. E não esqueçamos que foi Maria, exatamente Maria, que nos trouxe a essa luz ao mundo. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Aleluia.
cantai al Signore un cantico nuovo, cantai al Signore terra intera, cantai al Signore, bendizai il Seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. Señor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. Antes de começar a nossa oração, apresentemos a Deus as nossas intenções, nossos pedidos, nossos agradecimentos. De modo especial, confiamos a Nossa Senhora as intenções que são enviadas a este santuário de todos os cantos do mundo. In this prayer we trust to Our Lady, in a special way, all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengono inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones que son enviadas a este santuario. W tej modlitwie polećmy Matce Bożej w sposób szczególny intencje przesyłane do Sanktuarium Fatimskiego. Primeiro mistério: a Anunciação do Anjo à Virgem Maria. The Annunciation of the Angel to Mary. La Anunciación del Ángel a Maria. Zwiastowanie Najświętszej Marii Panny. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o Anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Has de conceber no teu seio e dar à luz filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Este primeiro mistério nos ensina para que acolher o desígnio de Deus na nossa vida precisamos ser humildes e generosos de coração, assim como Maria. Porque só assim permitimos que o Espírito Santo atue em nós e em nossa comunidade, para que podamos transmitir com alegria
que Deus está conosco. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et hoc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vossa pereça ao Senhor, toda vestida de luz, é revelação ao mundo do vosso Filho Jesus. Ave, ó Theotokos, ave, segundo mistério, a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth. La visita di Maria Santissima a Santa Elisabetta.
la visitación de María a su prima Santa Isabel. Navidzenie świętej Elżbiety. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel de Espíritu Santo y, levantando la voz, exclamó: «Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?» A visitación de Nuestra Señora Santa Isabel. Como Nuestra Mãe María, somos también nosotros llamados a servir y llevar a Boa Nova a otras personas para irradiar en ellas el amor que Jesús nos transmite. Esta es la actitud adecuada para renovar diariamente o nosso sim ao chamado de Cristo. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto.
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorrimos a vós. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Apareceste, Senhora, estrela do novo dia. Sois de Cristo a mensageira do seu amor profecia. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. The birth of our Lord. La nascita di Gesù. Il nascimento di Gesù. Narodzenie Pana Jezusa. Do Evangelho de São João. No princípio existia o verbo estava em Deus e o verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele é que tudo começou a existir, e sem ele nada veio à existência. E o Verbo se fez homem e veio habitar conosco, e nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Vamos a todos os lugares do mundo proclamar que Deus nasceu, nasceu como um de nós e está conosco. Vamos também fazer que Jesus nasce todos os dias nos nossos corações e na sua esperança e na sua presença, perdão, confirmemos pelo testemunho da nossa vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vosso Filho Jesus Cristo, Verbo de Deus encarnado, vai criar o mundo novo sem as manchas do pecado. Ave, o teu quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. Gesù viene presentato al tempio. La presentazione di Gesù nel templo. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej. When it is were completed for the circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification according to the law of Moses, they took him to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Our Father. No momento de apresentação, Simeão declarava que Jesus é a luz que veio iluminar as nações. Nossa vida também deve ser uma luz que ilumina o mundo e principalmente aqueles que encontramos todos os dias. A forma como tratamos os outros é a maneira, e a maneira como reagimos deve mostrar a presença de Deus em nós. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et hoc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Tempos que hoje vivemos de guerras e violência, vós nos pedis, ó Senhora, oração e penitência. Mistério, o incontro do menino Jesus no templo, the finding of the child Jesus in the temple, il ritrovamento di Gesù nel tempio, el niño perdido hallado en el templo, znalezienie Pana Jezusa w świątyni jerozolimskiej. Rodzice jego chodzili co roku do Jerozolimy w święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział:
Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Rezemus, para non perder Jesús nos meandros da vida, mas com o nosso olhar fixo nele, descubramos sempre o verdadeiro caminho para Deus. A consciência da presença amorosa do Senhor na nossa vida nos dá verdadeira alegria, apesar das dificuldades que podemos encontrar. Esta dezena rezaremos com nossos irmãos da língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et hoc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Glory.
Rosa, Mãe da Igreja, que desceis do céu à terra, semeai a paz de Cristo, onde os homens fazem guerra. Vamos agora em procissão, com as velas acesas, atrás da cruz luminosa. E aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Let us acclaim the Virgin Mary who speaks to us here, as the messenger of God's love. Andiamo ora in processione con le candele accese dietro alla croce luminosa. Acclamiamo la Vergine Maria che a chi si parla come messaggera dell'amore di Dio. Vamos ora in processione con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa, pedimos a todos, aclamemos a la Virgen María que nos habla aquí como mensajera del amor de Dios. Niosąc zapalone świece, pójdziemy teraz w procesji za świetlistym krzyżem. Chwalmy Marię Pannę, która tutaj przemawia do nas jako orędowniczka Bożej miłości. Ave Maria.
Rezemos agora pelas intenções que a Nossa Senhora nos pediu aqui quando apareceu aos pastorinhos. Então, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Módlme se o navrucenie grzeszników. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Acclamemos a Virgin Maria, che a chi nos fala como mensageira do amor de Deus, cantando. Rezemos per la paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz nel mundo. Módlme se o pokój na świecie. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Seu
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Modlme się za papieża Franciszka. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitudine di peregrinus, continuemos a camminare e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Passo agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ora bendigo los objetos religiosos. Teraz dokonam poświęcenia devocionaliów. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela che vive come Ele na gloria eterna, cantando. Regina Celi, letale, alleluia, qui atque regolisti portare, alleluia, rexo rexi, oremos.
O Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos, pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Façamos silêncio em este lugar de oração. Boa noite a todos e bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos y bendigamos al Señor. Zachowajmy ciszę w miejscu modlitwy. Dobranoc wam wszystkim. I błogosławmy Panu.